projeto Jovens Talentos, nós estamos reeditando o projeto. É um grande sucesso que nós temos com parceria com a Sejuv, porque ele trabalha os talentos dos jovens, né? Ele está lá no processo de recuperação e nós damos a oportunidade dele aprender a conhecer aquilo que ele sabe fazer através da marcenaria. Para nós, da Fazenda da Paz e os parceiros, é uma alegria que não tem como medir. Porque você encontra, as pessoas quando chegam lá, os jovens quando chegam lá, né, no mínimo 12 anos até 18 que estão envolvidos nesse projeto, ele chega lá morto para a vida, né, morto de si mesmo, não são capazes, né, não são capazes de falar que eu consigo fazer alguma coisa. E depois você vê ele produzindo, né, artes e produzindo brinquedos e aprendendo que ele é capaz. Né? Ele vai ser um aprendiz, não de uma profissão, aprendiz da sabedoria. Né? Então, nesse projeto, nós temos não só o fazer, mas temos o conhecimento que vai junto. Tem assistente social, tem um psicólogo, né? Tem um profissional, tem um conselheiro de dependência química que vai acompanhando no seu dia a dia e vai culminando na sua produção, no seu aprendiz de como isso vai ser importante na vida dele. Ele vai aprendendo, não é fazer o brinquedo, mas aprendendo a viver com ele mesmo.